Aí veio uma pulga que é rico. E o olho para ter dó, mãe. Aí tô nem combinado, viu? Não, não. Na verdade, aí. Tô andando. Hello, por eso más fondo. Ya te digo. Da, cadê, opa? Ah, opa, só. Eu não aberto a reta, Bahia. Tu morou, será aí. Lá, vai, menino, mete o olho aí da tia. Vai, vai, vai. Pouco mais. Pouco mais, mete o olho aí. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Cap leva, velho. Cap, tam. Não, não, diz, capa nem que tu tá tu. Gazuza, por quê? Cap, aí eu peguei, tá aí, né, foto dele, já ficou. Dá, sai deu. Dá, sai deu. Helen. Aí eu peguei, chicken. Aí, aí. Já tu não vai tu vai tu vai. Nu mai dai mai multe locuri. Lei la ce gata la. Ce gata? Cauza de bai. Ce gata? Cauza de alei, păi tăi papa ne ne încăurai de. Mă, nu, ulei. Ulei. Hai. Ulei, bap, dicru, ulei. Ai, hai, tăi, bătai. Ia, mă. Mă, nu, ja. Ele, eu bătă, până nu, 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 nu. Vă, didi, ne-ai. Tot, glede, o părti, bă, aș. Care de, oi? Hai, păzut, ge. Hai, păzut. Da. Bulan bulai. Le, hai jam, hai. Le, jamu ka gandi ambe. Le, em de im de padru. Ale. Alo.